É comum desconforto e sangramento na ovulação. Olha, gente, é o seguinte: isso que vocês perguntaram é muito importante. Quais são os sinais que o nosso corpo dá quando a mulher está ovulando, tá? Então, vamos lá. Um dos sinais é dor pélvica, é desconforto pélvico. Então, é sim comum ter um desconforto quando você está ovulando, tá? Então, tem mulheres que sentem uma cólica leve, a barriga ficar um pouquinho mais inchada. Inclusive, esse desconforto tem até um nome em ginecologia. A gente chama dor do meio, né? Então, é a dor do meio do ciclo, é a dor da ovulação. Inclusive, se você sente esse desconforto, é até um bom sinal, porque você está percebendo a sua ovulação. Você está ouvindo o seu corpo. Então, a dor pélvica, o desconforto pélvico é normal você sentir durante a ovulação. A outra pergunta que foi um sangramento, né? Um sangramento no, no, na ovulação. Olha que interessante. 5% das mulheres têm um sangramento logo antes que ovula. O que que está acontecendo? Nessa orquestra de hormônios, logo antes que a gente ovula, tem uma queda do estrógeno, que é um dos hormônios. Essa queda do estrógeno pode causar esse pequeno sangramento. Não é alguma coisa ruim, não é uma coisa alterada, isso é algo que faz parte do ciclo menstrual de determinadas mulheres. 5% das mulheres têm isso. Não fique preocupada. Inclusive, é um sinal de que está tudo funcionando bem.